vai comprar? Você quer alguma coisa? Bye-bye, thank you so much, okay? Chinatown, great. Well, now it's raining. Okay. Chinese herbs. Hey, look, Camilla, how nice. Over there. Let's go. Oh, back foot rub. Come on. Eles vão massagear nossos pés de graça. Vem cá. Você vai perguntar o quê? Você fica com medo quando eu vou perguntar as coisas? É o quê? Você fica com medo quando eu vou perguntar as coisas? Aqui, ó. Excuse me? Back me. 5 minutes? I mean, $5. $5? Back rub? Yeah. Quer massagem, Camila? Yeah, okay. Yeah. Quer massagem? Yeah. Olha lá a massagem, olha lá como é que é a massagem, ó. Yeah, professional. Fazer 5 minutos de massagem. Ah, well, better than nothing. Better than nothing. Okay, here. Oh, this is nice. Look. I really like that. So this, oh, how nice. Look there. You don't like that? Oh, this is nice. How much is that? This is significant. Isn't it nice? 300. How much? How much that? $20. Yeah. What about that? 39. 39. You make like for $20? That one, the bottom? This one, 20. No, I just want to negotiate with Chinese. Well, never doesn't hurt to try. Olha que gritinho bonitinha. Cheirinho linda. Não, vai ser mais bela, bebê. Tá chovendo. Vamos ficar aqui embaixo, cadê os nossos cabelinhos? Vamos comer aqui. E agora? Então, guarda, hein? Então, guarda, hein? Olha lá. Vamos pegar um táxi e ir pra jantar. Porque... Apesar que fizemos um lanchinho, né? Aquelas coisinhas, mas vamos jantar? Pega uma carona ali com a moça ali. Nossa. No carro, faz assim, ó, de carona. Dá uma carona aí, moça. Ai, coitada do meu sobrinho. Aqui, ó. É igual a minha mãe, faz o que eu digo e não faz o que eu faço. É isso mesmo. É. Vocês aprenderam na mesma escola. É claro, aprendeu como é que ela fala, também fala? Eu que falo, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Por quê? Porque ela é assim. O que eu falei pra você não fazer e tô fazendo? Pra eu não falar com os outros na rua. Mas não pode falar mesmo com as pessoas na rua. Quando não tá comigo, não pode mesmo, não. Fica, reclama de tudo que eu faço, a garota. Reclama de tudo. Ok, let's go get a cab. We're gonna go get a cab. What is your umbrella I gave you? Wow, that's nice. I almost jumped. Oh. Good. Cool. Estalinhos. Vamos soltar um estalinho no meu pé. Vamos lá, nas duas. Vamos lá. Olha, revirando olho tudo pra mim. Garota nojenta. Tá chovendo, até, nem chovendo. Até o olho.